E vamos ao NCD Trends. Essa semana acontece evento da loja Supreme em Joinville. Um papo sobre tecnologia e arquitetura com Suzane Reiter e Matheus Omorowski. O evento tem apoio do NCD Regional Norte. Também no dia 7, Artefato convida para a inauguração das vitrines assinadas por Moacir Sálvio, do Estúdio Casa Design, e Carmen, da Lisenberg Arquitetura e Design, a partir das 19 horas para convidados. Na última semana, divulgamos os finalistas do concurso técnico NCD 2019. São 21 finalistas em 6 categorias profissionais e uma estudante. A premiação inclui ainda 3 menções honrosas. A classificação de primeiro, segundo e terceiro lugares será conhecida no dia 22, em grande festa na Mansão do Guga, em Floripa. E já estão à venda os ingressos para a palestra com Miguel Falabella sobre processo criativo. Será na Univale de Balneário Camboriú, dia 2 de dezembro.